Professor, o que é que espera deste último jogo à frente do Rio? Ora, tenho a certeza que vai ser a mesma dignidade que nós vamos abordar o último jogo, com a mesma dignidade que estes profissionais que têm ao longo destas 14 semanas colocado no jogo, no treino. E não escondo, na verdade, um desejo de acabar bem, já que não conseguimos acabar bem em casa, apesar da decepção que tivemos, mas acabar pelo menos bem, com um resultado positivo fora de portas e por que não, uma boa vitória. Penso que mas todos nós merecemos para aquilo que tudo passamos neste percurso e portanto, seria um prémio para todos, o grupo de trabalho, e para a sua equipa técnica, se conseguíssemos chegar lá e colocar o nosso futebol, aquilo que temos já andado a trabalhar, e concretizar as oportunidades que normalmente a gente desfruta. Como os jogadores estão, têm vivido estas semanas e como é que eles estão a sentir este último jogo? Eu tenho dito que os jogadores têm sido heróis. E tenho vindo aqui todas as semanas dizer que eles têm sido grandes profissionais e vou manter isso. Aliás, bem pelo contrário. Eu queria dizer era que eles foram grandes profissionais ao longo deste tempo todo e não é fácil. Sabendo que o treinador vai sair, os contratos, como não é, quem é que vai dar o veredito. E, portanto, tudo isso tem sido uma questão difícil. E é exatamente por causa disso que eu espero que nós conseguimos, no último jogo, fazer até um bom jogo. Porque todos eles merecem. Na verdade, todos eles merecem. Faço o que acho vicissitudes que se passou ao longo destes 14 semanas e ao longo da própria época. Porque a mudança de treinador é sempre um motivo de algum stress e, portanto, é normal. Eles passaram passaram duas situações numa só época, porque quando se dá a minha, portanto, a questão da minha saída é mais uma situação, com certeza que não é tão linear e tão facilitadora, e, portanto, eu julgo que os jogadores nesse aspecto foram de uma postura profissional excepcional. Na semana passada teve só 17 jogadores disponíveis, esta semana como é que está? Vamos ter 18. Vamos viajar 18 jogadores, quase todos eles, na maioria dos casos, pronto. Eu habituei-me a treinar praticamente com uma média de 16 jogadores e, portanto, termos 16, 17 jogadores no banco com as capacidades máximas já é bom. Neste caso, como tem sido usual, dos que levo todos para o banco, há sempre dois ou três que não estão no seu máximo do seu potencial e das suas capacidades, mas vivamos com 18 jogadores e todos eles capazes de emprestar ao clube o seu brilho profissional.